isso aqui não tem, não tem uma cadeirinha, né, pra, pra, não, pra coluna. Começa a bater assim, ó. Da ponta do balão. Bom é lá, ó, tá vendo? Aquela ilhazinha lá, ó. Pega. Aí, rapaziada, primeiro do dia, pevinho aí, ó. Um camarão. Aí, rapaziada, pevinho bonito. Ah, escapou. Aí, rapaziada, aí, ó, na moral, ó. Pevinha. Aí, rapaziada. Pevinha na bora holográfica verde limão. Aí, rapaziada, soltar o bichinho agora, né? Tem muito que crescer ainda. Bora pra vida. Rapaziada, entrou um peixinho aqui agora, ó. Aí, rapaziada. Robalinho. Flechinha pra fechar o dia. Aí, ó. Aí, rapaziada, flechinha. Vamos soltar ele agora que tem muito que crescer ainda, né? Isso que chega aos 20 kg o flecha. Falei, rapaziada, mais uma pescaria chegando ao fim. Parei que agora comi um passarinho de siri. É meio essa paisagem linda aqui, pessoal, ó. Quero agradecer a cada um de vocês que estão visualizando esse vídeo aí. Peço para compartilhar, curtir esse vídeo aí, se inscrever no canal. E até a próxima pescaria, rapaziada. Fiquem todos com Deus aí. Até a próxima. Olha que pôr de sol lindo. Deus é maravilhoso, né? Em tudo que faz. Olha que pôr de sol maravilhoso. Fala, rapaziada, na pescaria de hoje as três iscas que deram resultado foram essas três aqui, ó. Camarãozinho da maré, verdinho aqui com essa ovada laranja aqui, mais jiguezinho de 7 gramas, a moruzinha branca, muito boa também, e a consagrada aí, né, borá holográfica verde limão. Essa borá aqui, pessoal, essa isca aqui, o trabalho dela rápido, os flechas não aguenta. Mata muito flecha. Ótima isca. Valeu, rapaziada. Então essas foram as três iscas da pescaria de hoje que deram resultado aí. Lembrando que eu testei várias outras iscas, mas as únicas que deram resultado foram essas três aqui.